A segunda possibilidade é tentar associar outras técnicas. A gente pode associar aqui nesse caso, então, por exemplo, a uma laser terapia. E aí existe um protocolo específico, tá? Existe um protocolo específico de laser para articulação, em pontos específicos da articulação. Podemos associar aqui uma placa oclusal, mas essa placa oclusal não é uma placa mole, tá? Principalmente se esse paciente tiver associado talvez um bruxismo do sono. Será que ele tem? Uma placa oclusal pode fazer um grande resultado aqui nesse paciente aqui, tá? Laser mais a placa oclusal.